Oi, pessoal! E no vídeo de hoje eu nem te conto que eu vou gravar uma receitinha para vocês. Então eu vou fazer um biscoitinho salgado de queijo, tá? Então eu vou fazer esse biscoitinho para cortar com esse cortador do Mickey. Eu ia fazer o biscoito doce, tá? Aquele que faz com maisena e leite condensado. Mas eu decidi fazer algo salgado, né? Porque fica bem gostoso, já tem bastante doce. E a receita é super fácil, gente. Ó, eu vou usar 2 xícaras e meia de farinha de trigo. Vou usar 250 gramas de margarina, tá? E vou usar um pacote de queijo ralado. Então, só isso mesmo é o que a gente precisa, tá? Então, vamos lá pra gente preparar a receita. Agora a gente vai abrir para usar o cortador, tá? Não precisa deixar descansar nada, ela é tipo uma massa podre, então ela fica bem naquele estado de biscoito, né? De crocante, então é muito gostoso, tá? Agora eu vou abrir e vou cortar no formato, tá? No cortador que eu desejar. Então vamos lá. Gente, eu fiz umas bolinhas assim com a massa, né? Depois de preparada. Agora eu vou abrir com este rolinho e cortar com alguns cortadores. Então eu vou fazer alguns com essa cabeça do Mickey, só que ela é bem grande mesmo. E vou fazer alguns com os naipes, tá? Então, ó, eu vou colocar aqui pro lado e vou amassar assim, tá? Deixar a bolinha, só pra facilitar mesmo abrir no rolinho. Então, ó, a gente abre. Não precisa deixar muito, muito, muito fino, tá? Deixa eu amassar mais. Massas do biscoitinho de queijo e eu tô pincelando, tá? Já tem uma fornada e essa aqui
tô esperando desocupar, né? Porque eu tô usando duas formas pra tá colocando esses aqui. Aqui já estão prontos pra ir pro forno, tá? Eu pincelei com gema e já tem uma fornada lá. Então, quando sair, eu mostro pra vocês como ficou, tá? Então, pessoal, eu acabei esquecendo de gravar para vocês o resultado, né, do biscoitinho de queijo quando saiu do forno, mas ficaram lindos, perfeitos e também muito saborosos, tá? Então, como eu não tenho mais como mostrar para vocês, eu deixo essa imagem aí, que foi a imagem de que eu fiz antes deles irem para o forno. Mas aí vocês deixam cerca de uns 20 minutos, 30 minutos, depende do seu forno. Mas o ponto certo é até eles começarem a dourar, tá? Você vai ver aquela textura de biscoito, né? Que ele já tá mais sequinho. Então é como se fosse o biscoito de maisena, tá? Aquele ponto de biscoito mesmo. Fica muito gostoso mesmo. Então eu peço desculpas por ter esquecido, mas foi no dia da festa, então tava uma correria muito grande, gente. Pra quem faz festa sabe o quanto é corrido o dia mesmo da festa. Principalmente quem faz tudo em casa. Quer dizer, a maioria das coisas feitas em casa, então dá muito trabalho. Mas vale muito a pena fazer essa receita. Você pode estar cortando com o cortador no formato que você quiser, mas também se você não quiser estar cortando com nenhum cortador, você pode estar fazendo bolinhas, tá? Pode fazer uma tirinha, tipo uma cobrinha, e cortar com a faca, que fica também maravilhoso. Então essa é mais uma dica de festa, tá? De receitinha de festa, super fácil, que você consegue estar fazendo apenas com 3 ingredientes, fica muito gostoso e você consegue estar personalizando no seu tema, caso você queira, tá? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aí seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, se já é inscrito, muito obrigada, beijo grande, tchau!